Gente do céu, eu deixei meu celular no sol. Gente, vocês estão muito quentes. Vou pôr vocês no freezer. Pôr vocês no freezer. Vocês estão quentes pra caralho. Meu Deus. Gente, ficam lá no freezer. Gente, vocês vão lá no freezer. Vocês vão ficar presos lá quando vocês voltarem. Aqui, gente, pelo amor de Deus, o celular tá quentão. Olha aqui o bagulho. Ah, gente, é por isso que ele fica assim aqui quando... Ai, gente do céu. Ó, já tá ficando morto. Gente, o que foi isso? Ficam aí? Gente do céu. Que loucura. Essa minha aula já acabou. Cala a boca. Gelado? Não. Vai acabar o vídeo. Aí vocês ficam gelados. Gente do céu! Eu engoli o sal! Eu não gosto muito de sal. Tchau, gente. Fica aí. Vocês estão quentes, gente? Deixa eu ver. Gente, vocês estão morninhos. Deixa eu ver vocês aqui, ó. Bem no geladinho, gente. Bem no geladinho. Eita, tá geladinho, hein? Tá geladinho. Olha eu aqui. A gente vai indo por aqui no vídeo. Vou esperar acabar. Gente, esse foi o vídeo, gente. Tchau. Vai ficar aí quietinho mais, caralho. Isso,